Vosotros. Bueno, tiene la palabra el profesor don Pedro Nobre, director del Laboratorio de Investigación en la Sexualidad Humana en la Universidad de Porto, con el título La Sexualidad en las Personas Mayores. Muchas gracias. Uh, buen día, buenos días. Uh, yo voy a hablar en portugués. Uh, tentarei falar de espaço para que todos entendam. As diapositivas estarão em espanhol, por isso creio que, que vou conseguir comunicar convosco. Uh, em primeiro lugar, gostaria de agradecer, obviamente, o convite à organização, à, à Ordem dos Psicólogos Portugueses, mas também ao Conselho Geral de, de Psicologia de Espanha. Uh, e ao Conselho da, da Galiza. Uh, é um prazer estar convosco aqui e, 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 desde já, também dizer que é bom ter um sábado de manhã com uma sala não cheia, mas bastante bem composta, e, portanto, isso é sinal de que a organização está de parabéns. Um, eu vou falar sobre sexualidade, uh, que é, obviamente, o meu, a minha área de interesse em particular, é aquilo que eu investigo, é aquilo que eu gosto de trabalhar, de investigar e de ensinar. Um, curiosamente, um, Nenhum dos, três, nenhum dos três colegas falou especificamente da área da sexualidade, mas vamos ver como a sexualidade e a saúde sexual, se quisermos mais em geral, é importante precisamente para aquilo que acabou de falar o, o, o nosso colega, que tem a ver com a questão da qualidade de vida e do bem-estar. E, portanto, uma das, um dos grandes objetivos e uma das. Das coisas que vos vou transmitir e partilhar convosco é a importância da vida sexual, a importância da saúde sexual para o bem-estar em geral e, desde logo, desde o ponto de vista das pessoas maiores. Ora, muito bem. E portanto vou cobrir, nos próximos 20 minutos, peço que me avisem quando faltarem 5, vou cobrir um bocadinho estes temas, obviamente a questão da idade, a idade e a atividade sexual, como evolui, que dados, o que é que nós sabemos sobre isso, que estudos é que há mais recentes que nos dê indicadores da evolução da atividade sexual com a idade e também, obviamente, das questões da saúde, da doença. Uh, dos problemas médicos e como é que isso, obviamente, está associado à idade e como é que isso também influencia a atividade sexual. Depois, um conceito muito interessante que é o conceito de esperança de vida sexual. É a mesma ideia do conceito de esperança de vida, mas aqui esperança de vida sexual. Uh, e terminarei a falar sobre questões que têm a ver mais com os aspectos psicológicos, e aí vou-me dedicar um pouco às questões das crenças e dos mitos sexuais. Ou seja, como é que as crenças, ou seja, as ideias que nós temos sobre a sexualidade, as nossas atitudes sobre a sexualidade, e também alguns mitos que infelizmente continuam a ser massivamente entendidos como verdades absolutas sobre a sexualidade, e como é que essas crenças e mitos, de facto, influenciam a nossa sexualidade, o nosso bem-estar sexual, e determinam, em último grau, se quisermos o mais importante tudo, determinam a satisfação sexual. Ora, muito bem, uh, começando por aquilo que é uma revisão da literatura, ou seja, que estudos é que existem, e estudos recentes, eu escolhi alguns estudos, uh, e, e a escolha que eu fiz foi baseada em estudos que são um, feitos com amostras representativas, portanto baseadas em populações. Há vários estudos, eu escolhi três ou quatro. Começando por um estudo de 2010 nos Estados Unidos, um estudo publicado no Journal of Sexual Medicine, um estudo sobre saúde sexual em, em adultos, se quisermos, acima dos 50 anos, portanto, digamos que um quadro ainda em termos de etários bastante largo, dos 50 para cima, e o que é que, que, é que os resultados fundamentalmente nos dizem deste estudo, desta amostra representativa nos Estados Unidos? Primeiro dizem-nos uma coisa interessante, que é cerca de dois terços dos homens... Uh, são, uh, são sexualmente ativos. E praticamente metade das mulheres. Ou seja, em média, com mais de 50 anos, nos Estados Unidos, dois terços dos homens e 47% das mulheres são sexualmente ativos. Ser sexualmente ativo pode ser coisas diferentes. E, portanto, a sexualmente ativo podemos falar de atividades, se quisermos, sexuais uh, solitárias, como a masturbação. Onde uma porcentagem razoável de homens e mulheres continuam a praticar masturbação nesta faixa etária, mas também, obviamente, o coito vaginal, o sexo oral e o sexo anal. Se repararem nos resultados, basicamente, os homens, em média, são sexualmente mais ativos que as mulheres em todas estas atividades. Fazendo uma análise um pouco mais fina e entrando numa comparação direta entre a média da atividade sexual aos 50 anos, comparativamente à média da, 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 da atividade sexual aos 80 anos. Portanto, temos aqui um intervalo dos 50 aos 80. E o que vemos nos homens, curiosamente, é que há, como seria de esperar, uma, uma diminuição do, da grande maioria das atividades sexuais, por exemplo, uma esturbação de 72% para 24%, quase um declínio significativo também no sexo oral, também no sexo eh, anal, mas curiosamente, naquilo que é o coito vaginal, a mudança ou o declínio não é significativo. De 58 para 36 anos, digamos que foi o declínio menos significativo de todos, o que quer dizer que a grande maioria dos homens mantém até bastante tarde a atividade sexual, se quisermos, do coito vaginal. No caso das mulheres, o declínio é mais evidente, mais óbvio, ou seja, há uma diminuição significativa em todas, em todas as atividades, masturbação, coito vaginal, sexo oral e sexo anal. Portanto, o declínio é mais significativo. E já vamos ver quais são as causas que podem explicar este declínio mais significativo nas mulheres. Um dado curioso deste estudo, eu creio que é um dado extremamente relevante, é a ideia. A ideia, não, o relato, o autorrelato destes homens e destas mulheres, de que em cerca de 70%, tanto de homens como mulheres, e aqui não há diferença de género, em cerca de 70% de homens e mulheres ativos, referem que tenham um elevado a extremo prazer durante as últimas relações sexuais com o seu parceiro ou a sua parceira. Isto quer dizer que aqueles homens e mulheres que continuam sexualmente ativos aos 70, 80 anos. Continuam sexualmente ativos porque a grande maioria deles tem, de facto, prazer sexual elevado ao extremo. E, portanto, não é uma questão de cumprimento de obrigações supostamente culturais, sociais, etc. É prazer e é partilha de prazer, e isso também é um dado extremamente relevante. Um outro estudo também nos Estados Unidos, de 2010, é um estudo precisamente interessante porque eh, aborda a questão da esperança de vida sexual. E mais uma vez, aqui há diferenças significativas de género. Ou seja, a esperança de vida sexual é maior nos homens do que nas mulheres. E também os homens relatam mais atividade sexual, mais qualidade de vida sexual e mais uh, interesse na sexualidade comparativamente a mulheres. Este, quadro, este gráfico é muito interessante se conseguirem perceber aqui a evolução. Se quisermos, isto é a idade, a evolução da idade, e isto é a esperança média de vida sexual. Desculpem. Ups. E vemos aqui a esperança média de vida em homens, a esperança média de vida em mulheres, portanto, as mulheres com mais esperança média de vida do que os homens, como todos sabemos, mas o. Inverso se passa naquilo que, se, naquilo que é a esperança de vida sexual. Ou seja, os homens têm menos, mais esperança de vida sexual comparativamente às mulheres. Eu estava a tentar ver se conseguia pôr o cursor, mas se vocês verem, a linha verde é a esperança de vida sexual em homens e a linha castanha é a esperança de vida sexual em mulheres. E portanto aqui a diferença nos homens é muito curta entre a sua esperança de vida sexual e a esperança de vida uh, em geral. E portanto significa que os homens têm. Vida sexual, a atividade sexual até mais tarde. Em dados mais concretos, em, em, em termos percentuais, aos 55 anos, se quisermos, outro, outro dado muito importante que tem a ver com a saúde: homens com boa saúde, aos 55 anos, ganham mais 5 a 7 anos de vida sexual, de esperança de vida sexual, enquanto as mulheres com a mesma idade, aos 55 anos, ganham entre 3 a 6 anos de vida sexual. E, portanto. O outro dado relevante é, como seria de esperar, a importância da saúde. Ou seja, a saúde é um, se quisermos, um importantíssimo preditor da esperança de vida sexual. Quanto mais saúde, se quisermos, aqui no quadro, como podem ver, pessoas, homens e uh, mulheres com elevada a saúde sexual, a saúde em geral, desculpem, têm de facto mais esperança de vida sexual comparativamente a homens e mulheres com menos se quisermos qualidade de, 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 de saúde em geral. E, portanto, obviamente que a saúde é um indicador extremamente importante e preditor da vida sexual e da esperança de vida sexual. Um estudo também eh, baseado em amostra representativa que foi conduzido aqui em Espanha, 2012, portanto, relativamente recente, de Palácios e Sena. Um estudo também eh, com uma amostra, portanto, como eu disse, baseada na população. Que mostrou, eu diria, dados muito consistentes com os estudos que acabei de vos dizer. Neste caso, são uh, homens e mulheres com mais de 65 anos, portanto, se quisermos comparar com o primeiro estudo que vos mostrei dos Estados Unidos, esta amostra é relativamente mais velha, e, portanto, há, há aqui uh, uma, se quisermos, 62% dos homens, o que está muito próximo do dois terços no primeiro estudo, e um bocadinho menos, 37% das mulheres, mas, mais uma vez, esta amostra é mais uh, envelhecida têm atividade sexual e, outro dado também uh, consistente com o que já vos disse, essa atividade sexual tende a diminuir com a idade, portanto, dos 60, 70, 80 anos. Não sei se conseguem ver bem os indicadores, uh, este é um quadro que, vos, que nos diz quais são, se quisermos, aquilo que são os preditores de atividade sexual, sim ou não atividade sexual, e um conjunto de... Uh, e um conjunto de preditores, desde a idade até ter ou não ter parceiro sexual, etc. Mas, resumidamente, o que estes dados nos dizem é que, basicamente, a questão da idade, obviamente, ao longo dos 65 até aos 80 ou mais anos, há, obviamente, uma diminuição significativa. Portanto, a idade uh, tem um papel significativo. Mas, mais interessante do que a idade, diria eu, no caso dos homens, neste caso, são dados só sobre homens. A presença de um parceiro sexual. E, portanto, ter ou não ter um parceiro sexual, para além da questão da idade, é relevante a determinar se temos ou não, ou não, ou não temos atividade sexual. E depois, curiosamente, também, a saúde autorrelatada, obviamente, uma, um autorrelato de saúde positivo é um preditor positivo da atividade sexual, mas outra coisa interessante que, que ressalta daqui é também o nível educacional. E o que estes dados também mostram é que o nível educacional é um preditor positivo da atividade sexual. Portanto, quanto mais educação, mais atividade sexual. No caso das mulheres, o padrão é muito semelhante. A idade como preditor negativo, mais uma vez, a presença de parceiro sexual mais uma vez como preditor positivo e, neste caso, com um odds ratio de 12, portanto, a probabilidade de ter atividade sexual para quem tem um parceiro é 12 vezes maior ou aumenta 12 vezes. E depois também as questões da saúde. Este quadro em particular é muito interessante porque inclui, é no mesmo estudo também, mas inclui preditores de inatividade sexual, se quisermos, pela negativa. Mas inclui preditores que são mais importantes desde o ponto de vista psicológico, se quisermos. E qual é, curiosamente, o preditor que melhor explicou a inatividade sexual ou a atividade, se quisermos, por outro visto, do outro ponto de vista? Curiosamente, no caso das mulheres, se repararem, uh, ups, no caso das mulheres, portanto, do lado direito, okay, aqui, se repararem. O ter ou não ter um parceiro é extremamente significativo. Aliás, ter ou não ter o um parceiro explica em 60%, nas mulheres com mais de 75 anos, explica 60% da inatividade sexual. No caso dos homens, curiosamente, ter ou não ter um parceiro é também relevante, mas mais relevante do que ter ou não ter um parceiro é a questão do baixo desejo sexual. Por último, um estudo na Suécia, que vos trago porque é um estudo que nos permite que foi feito com dois cohorts e, portanto, que nos permite comparar evolução histórica, se quisermos. E compara a população envelhecida nos anos 70 comparativamente à população envelhecida nos anos 2000. E aqui é um dado muito interessante, ou seja, houve um aumento de atividade sexual de 47% para 66% nos homens, mas mais relevante ainda, de 12% para 34% nas mulheres. Ou seja, as mulheres, se quisermos, o número triplicou numa geração, em cerca de 30 anos, três vezes mais mulheres afirmaram ter atividade sexual do que 30 anos atrás. Este é um indicador importante que nos pode mostrar um aumento significativo em termos históricos. Há muito poucos estudos com coartes que possam determinar isto, mas isto quer dizer que podemos pensar que daqui a 30 anos, provavelmente, a diferença entre homens e mulheres estará claramente mais diminuída, parece ser essa a tendência. Uh, neste estudo, também, mais uma vez, um dado extremamente importante que é a importância das atitudes positivas face à sexualidade. Um dado pouco estudado. Mas, se repararem, neste quadro, o preditor mais significativo da atividade sexual, quer no coorte de 1970, quer nos anos 2000, foi ter uma atitude positiva sobre a sexualidade. Isto foi mais importante do que a saúde e do que a propriedade. E, uh, e isto acontece tanto em homens... Como em mulheres. E, portanto, a importância, se quisermos, das atitudes positivas é fundamental. E eu creio que é aqui que os psicólogos têm um papel importante. Eu vou tentar, se tiver mais três minutos, espero que sim, tentar falar um pouco então do papel das crenças e dos mitos. Nós sabemos, desde os anos 60, 70, que há um conjunto de ideias sobre a sexualidade. A grande parte delas baseadas em mitos, não baseadas na evidência, que acaba por ter uma influência negativa sobre a vida sexual. Tipicamente, nos homens, essas, essas crenças têm a ver um bocadinho com as exigências de desempenho: um homem deve estar sempre pronto, nunca deve falhar, nunca deve dizer não ao sexo. O falocentrismo, a ideia de que o sexo requer uma ereção ou equivale à penetração, e depois algumas crenças negativas sobre, ou errôneas sobre a sexualidade feminina. No caso feminino também há um conjunto de crenças que tipicamente estão associadas a, um, a uma insatisfação sexual, o conservadorismo desde logo, mas aqui muito importante a questão da idade e do declínio com a idade, mulheres mais velhas não têm sexualidade ou não têm uma sexualidade satisfatória, etc., que está muito associado também à questão da imagem corporal, a importância absoluta da imagem corporal para ser sexualmente feliz ou ativo e também algumas exigências de desempenho. Alguns slides muito interessantes que nos mostram como é que estas crenças continuam a ser reproduzidas, quer nos meios de comunicação, nos mídias, mas também nas campanhas publicitárias dos, de, de, das medicações. Por exemplo, o Cialis, há uns anos, usava esta campanha: se no momento relaxante se tornar no momento certo, será que, estarás, que estás preparado? Obviamente que esta mensagem é para o homem e esta é uma mensagem de exigência, ou seja, os homens devem estar sempre preparados. Um outro testemunho: quando não estás Uh, desempenhar, estarás a fazer o teu trabalho. Isto um exemplo do site do Viagra. No caso das mulheres, a questão da imagem corporal, há vários exemplos, eu escolhi este, todos vocês conhecem Irina Chaik, uh, embora ela tenha deixado o Cristiano, mas basicamente a ideia do top ten da sedução, que implica uh, o olhar, o sorriso, o pescoço, a nuca e por aí fora. E depois a questão da sexualidade depois dos 50. Eu escolhi aqui uma imagem da Sharon Stone, que recentemente pousou nua para uma revista, mas basicamente a ideia de que a sexualidade também, após determinada idade, só é possível com a ajuda da ciência. Testosterona, estrogênio, eros, injeção para rugas e por aí fora. E portanto a importância da idade, mas a importância da idade associada à beleza. E para terminar, mesmo no último minuto, dar-vos alguns dados. De estudos que tenho realizado sobre precisamente a importância destas crenças uh, na determinação ou nas diferenças entre grupos de homens e de mulheres com problemas sexuais versus homens e mulheres saudáveis. O que os dados dos nossos estudos têm mostrado é que o conservadorismo sexual, quer em homens, quer em mulheres, é significativamente mais elevado em pessoas com disfunção sexual comparativamente a grupos saudáveis. No caso do homem, para além disso, a ideia. Que lhe chamei o mito do macho latino, o homem deve estar a verdadeiro, pronto, nunca deve falhar, é mais comum em homens com problemas. No caso das mulheres, também as crenças da idade, a ideia de que se, com a idade a felicidade e a satisfação sexual diminuem, também é significativamente mais elevada em, em mulheres com problemas sexuais. E como é que estes mitos e crenças sexuais estão associados à idade? Os estudos também mostram que, com a, tendencialmente, as pessoas mais velhas. Têm mais mitos e crenças destes géneros, mais conservadores, de mais exigência, de mais macho latino, se quisermos ir para aí fora. E, obviamente, estes mitos e crenças também estão associados a uma menor, eu diria, educação, nível de educação. Vou passar por estes porque são muito complexos. Terminar só com a ideia de. Que é importante e que é relevante, e que acho que é aquela que nós devemos reter e trabalhar nesta área, que é a questão da saúde sexual como um conceito multidimensional. Ou seja, a saúde sexual não é só a ausência de problemas sexuais, mas a possibilidade de termos uma vida sexual de acordo com as nossas preferências, com as opções livres e com direito ao prazer. Eu creio que esta é uma mensagem muito importante. Nós sabemos que a saúde sexual e a satisfação sexual estão associadas à qualidade de vida e ao bem-estar. À autoestima e também à saúde física e psicológica. E por isso, homens e mulheres maiores, para usar o vosso termo, têm também direito a ter uma vida sexual ativa e sã, têm direito a ter uma atitude positiva, acesso a valores que lhes permitam uh, ter atitudes positivas face à sexualidade e, ter, e ser livres de mitos e de crenças. Muito obrigado pela vossa atenção. Muchas gracias, Pedro. eh vamos fuera de tiempo como es normal, pero yo creo que merece la pena. Merece la pena que si es posible eh por lo menos abramos un pequeño debate. ¿Hay alguien que quiera abrir fuego con alguna pregunta? Boas tardes e muitas gracias por, por a mesa tão interessante que nos habéis oferecido. Eu uma, uma pergunta para a doutora Paul: que, uh, há uma importante população idosa em Portugal, sobretudo no Algarve, de estrangeiros, procedentes eh, ingleses, alemães, sobretudo. E gostaria de saber se apresentam alguma característica especial no cuidado psicológico, se demandam os serviços psicológicos e se seria preciso que os profissionais tivessem alguma formação especial para para o seu cuidado. Obrigado. E uma uma pergunta também para a doutora Triado. É, desculpe o meu português, eu não sei se percebeu. Sim? Sí? Sim. Sí? No, es para... No, si lo entiendes. No, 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 a ella. Si entiende, sí, si entendió sí. la pregunta. ¿Yo? Sí, el doctor. Ah, sí, sí, claro. Gracias. Obrigado. Y para la doctora Triado, oyéndola, se me, se me ha suscitado una curiosidad, una inquietud, y es saber si... A ver, población que llegó a, a Cataluña, procedente de, de otras partes de, de España... En los años 60, con, lo, con los fenómenos migratorios que tuvimos en nuestro país, si esos que ahora son abuelos, hay alguna alguna peculiaridad o alguna afectación de ese hecho en relación con esos nietos que ahora son que están inmersos profundamente en cultura catalana, en lengua, cultura, todo, ¿no? Si cree que, que hay alguna afectación de la relación a ese nivel y si lo han estudiado. Muchas gracias. Bom, eu, não, eu, eu creio que não há nenhum estudo sistemático. Embora a Fundação HK em Portugal tenha a preocupação relativa às, aos estrangeiros a residir, nomeadamente no Algarve, mas conheço algumas, alguns relatos não sistemáticos. E a uh, preocupação uh, maior parece-me que será com as questões ligadas à solidão. As pessoas uh, saíram dos, do, dos, seus, dos seus meios uh, onde, onde cresceram e da, da sua cultura. Uh, e quando ficam muito mais velhas, de alguma forma, uh, os aspectos culturais, que no fundo têm a ver um bocado com, com o modelo que eu não falei, mas que com o professor falou, de, de otimização e de, de compensação do Valtz, a ideia é que a cultura, nestas fases finais uh, da, da, da existência humana, se torna ainda mais relevante para, para, para a manutenção do próprio bem-estar. E, e obviamente que aí tem havido problemas que de alguma forma têm a ver com esse isolamento e com essa e com o próprio sentimento de solidão e de quebra de algumas redes sociais e até do envolvimento cultural. E tenho também conhecimento de alguns casos ao contrário, que é no fundo pessoas que de alguma forma depois voltaram ao país isto é sempre complicado: fazer a readaptação em fases tardias e seguir, segui não diretamente, mas alguns casos que tentaram voltar com uma ideia que também já não corresponde ao real é voltar ao sítio onde já foram felizes, mas que de facto o próprio sítio. Ele mudou e já não encontram já não encontram os velhos os velhos as velhas relações o velho modo de vida e portanto há seguramente um problema que requer atenção e que provavelmente até será idêntico com outras populações que vivam no sul, no sul de Espanha e que requeria claramente, e aí é uma intervenção claramente do foro, tem duas vertentes. Em muitos casos, os casos que eu conheço, mas como lhe digo, não é sistemático, é, implicam eventualmente intervenções mais clínicas, pode fazer, ser feito algum trabalho de prevenção relativamente às redes sociais e a, ou, ou, no fundo, ao alargamento dessas redes, porque de facto elas são mais voláteis e mais frágeis nos países de acolhimento do que eram eventualmente em países, e aí a cultura é essencial. Aí é a atenção à, à, por exemplo, à formação de pessoas que prestam cuidados a estes por exemplo, os nórdicos aí são muito claros relativamente à língua. Nós estamos a falar, eu estou a falar português. Convosco e vice-versa, mas falar de coisas uh, íntimas e, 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 no fundo, em aspectos uh, noutras fases da vida, isso torna-se mais complicado. E, portanto, há um trabalho que vai sendo feito também em Itália relativamente a essas populações. E, por exemplo, não haver o encaixe de cuidadores que nós recorremos muito, vindos de outras culturas, com outros paladares em termos de alimentação e outras sonoridades. Portanto, são aspectos a que, estaria, que teríamos que estar atentos em termos de intervenção. E conheço esses casos. Portanto, as duas grandes vertentes de pressão, isolamento, solidão, depressão, e a vertente de, claramente mais social de, de intervenção. Sim, bem. Você me disse se si pessoas que vieram de outros lugares da Cataluña Uh, o de, de fuera tienen más cuidado de los nietos o es lo que he entendido no, o lo aceptan sí, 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 mejor problema, sí, hay algún problema por, por esa variable no por esa variable, sí, hay problema. De, de migración se refiere sí, sí. si sí. De... Bueno, es que, claro, en la inmigración vienen los padres y los niños los dejan, en la inmigración actual, los niños los dejan con los abuelos en el país de origen. Y cuando pueden, se los traen aquí, pero a veces los abuelos no pueden venir. O sea, estas familias se sienten más desprotegidas a la hora de tener a alguien de la familia que cuide a sus niños. O sea, no sé, encontramos casos de inmigrantes. que dejan a los niños solos en casa cuando van a trabajar porque no tienen nadie de la familia. Los que no son emigrantes y no tienen abuelos, pues los encuentran a faltar y piensan, es que claro, yo si tuviera aquí a mis padres o si tuviera aquí a mis suegros sería otra cosa. Sí que es un problema en este sentido. Eh, nuestras investigaciones se han hecho todas todas las que tenemos es con eh familias de nivel social medio en el que mm, la crisis económica ha ha influido en que los abuelos tomen un papel más relevante en en esta en la situación familiar. Los niveles más altos mm, solucionan el problema pues con cuidadoras eh, que no son de la familia pero también tengo que decir que incluso en niveles altos los abuelos se implican eh, de una forma bastante considerable en el tema de atender a los nietos aunque no de una forma regular, pero están presentes. Los abuelos están presentes aunque tengan cuidadoras eh, fuera de la familia. el problema sí que es con los emigrantes de ¿eh? ello porque ahora he conocido algunos casos a parte de la investigación que claro me dice, es que nosotros no tenemos a nadie de la familia, estamos solos y si yo me voy a trabajar pues las niñas han de quedar solas en casa porque no no, no tengo a nadie o a lo mejor a veces una vecina pero lo encuentran a faltar este vínculo familiar sobre todo para sentirse protegidos ¿Alguna otra pregunta? Por favor Sí, aquí, por favor. Hola, buenas tardes. Eh, mi pregunta es en general a todos, ¿no? Estamos buscando eh, el cómo ayudar a los mayores, el cómo mejorar el sistema de ayuda de las personas mayores. ¿Por qué no nos enseñan o nos enseñamos a envejecer? O sea, es decir, a nosotros mismos, a asimilar que vamos a ser mayores. O sea, que se nos olvida un poco el que. El proceso tiene que ser vital nuestro desde que nacemos y eso se nos olvida. Entonces, el intentar reeducar a la gente o buscar eh, ese proceso. No sé si me explico el por qué se nos sí, olvida bien. esa parte. Porque todos estamos empeñados en solucionar cosas o, o intentar mediar esas cosas. Pero nunca pensamos que vamos a llegar a ser nosotros mismos mayores. Y esa es mi pregunta, el por qué no intentamos... A dejar nuestros tóxicos vitales. Yo en un minuto te puedo responder y cedo la, la palabra a quien quiera de la mesa, te puedo responder lo que dicen las investigaciones. Es decir, hay un eh, en vuestra casa y la mía se dice en casa de herrero cuchara de palo. ¿Me explico? Es decir, los psicólogos, por ejemplo, eh, somos, en este caso, eh, unos malos. Eh, por decirlo de una manera, unos malos enfermos desde el punto de vista de lo que es nuestra propia comprensión de la, de la enfermedad que tiene que ver con raíces emocionales o de otro tipo. Y yo creo que ha habido un cambio sustancial. Está a punto de aparecer un trabajo que ha coordinado la profesora Fernández Ballesteros, precisamente sobre la imagen de envejecimiento. Es decir, en los últimos diez años. Desde que se celebró el Congreso Mundial sobre el Envejecimiento y las distintas campañas que se fomentaron, pero no, ha habido un cambio de la imagen del envejecimiento. Con lo cual, cuando ya preguntas, hay gente que ya sabe de lo que le preguntas y que tiene preocupación por qué va a ocurrir en el momento. Pero te puedo decir que muchísimas empresas en los años 85 y 90 había grandes campañas para la preparación de la jubilación que se suspendieron paulatinamente. Era un síntoma positivo entonces y que en muchos lugares no ha continuado, que es una pequeña ayuda que, que había. Y con carácter social sí que hay un fenómeno positivo muy pequeño, pero que yo creo que como un efecto bola de nieve va aumentando. Pero no quizá al ritmo que, que mereciera. Es decir, la pregunta sigue sin responder del todo. ¿Quién nos enseña a envejecer o por qué no nos enseñan a envejecer? Sí. Sí, bueno, yo no sé, pero se me ocurre que, a ver, se están haciendo actividades para, de educación para la vejez, es decir, que los niños o los adolescentes vayan pensando que un día pueden ser mayores y se les está, se está haciendo contactos intergeneracionales con personas mayores. Yo lo que sí he observado es que los niños y adolescentes que tienen Mucha relación con los abuelos tienen más conciencia de lo que es la vejez y piensan en algún momento cuando yo sea viejecito como tú o cuando yo sea mayor como tú, porque normalmente un niño dice cuando yo sea mayor haré un adolescente, yo, pero nadie dice cuando yo sea viejo voy a hacer esto cuando tiene 20 años. Y entonces eh, lo que sí me he dado cuenta es que cuando hay mucha relación con los abuelos están próximos a personas más mayores y ellos las ven más mayores, las ven mayores. Porque, claro, un niño de 7 años, a un abuelo de 58, para decir algo, lo veía muy mayor. Y entonces sí que hay esta idea, pero es cierto lo que dices sí, y lo que ha dicho el profesor. Profesor, no se enseña nada a nadie, <laughs> y mucho menos a envejecer. Uh, yo creo que se crean condiciones para envejecer bien. Y... O que nós podemos fazer, e no fundo a, a comunicação, por exemplo, sobre sexualidade, é igualzinho. Ali, o Pedro está a falar da sexualidade. É mudar as atitudes, obviamente. Tornar, tornar as cidades mais. Portanto, no fundo, em termos políticos, há muito a fazer, como medidas, como intervenção social. Em termos da pessoa, isto é um processo. Por exemplo, esta, esta proposta também do contacto. Entre as pessoas, é óbvio que altera a percepção que elas têm. Portanto, no fundo, é criar esses espaços de confluência, mas gente, pelas mais razões a gente chega lá. As mais razões, porque são razões económicas, são que a sociedade chega lá e, até porque começam a ser muitos e a olhar para o lado e não poder não ver. E, e, e pelas mais razões eu julgo que, que, que a sociedade que se torna mais positiva relativamente aos velhos nós temos de sempre ter essa, essa, essa intervenção a nível político há muito a fazer a nível individual é isto é criar os espaços de, de confluência não é que permitam que as coisas fluam mais do que outra coisa que, que percebam que, que, que tenham contacto que, que, que ele seja fácil e corrente si no hay más preguntas, sí. Yo por vosotros, por el café, no por nosotros, ¿eh? ¿eh? eh, eso un comentario. Eh, lo diré en castellano que creo que los portugueses, os portugueses en general, entendemos mellor a otra lengua, los galegos también. Eh, vengo, acabo de llegar de, de una isla que, se llama Graciosa, eh, en Azores, Y una de las cosas que más me impactó es cuando se da allí el carnaval. Hay un baile donde bailan todas las generaciones y desaparece la edad. Es algo muy curioso. Es decir, desaparece, baila cualquier persona con cualquier persona, un niño de siete años con una con una mujer de ochenta, pero realmente no existe la edad. Es algo que no existe en otro sitio. Quiero decir, ese baile de carnaval también lo hay en la Illa Terceira, en, otra, en la otra, pero no es igual, es, sí que se mantiene un algo de, del rol de la edad y el baile, lo digo por si alguien por curiosidad o como algo interesante, como de lo que estamos hablando aquí, ahí desaparece la edad, no es significativa, bailan exactamente igual, eh, eh, está estudiado como es un, una mezcla y un intercambio tan genuino y tan... Eh, el carnaval se presta mucho a eso y deja a las personas, digamos, vinculadas de otras formas. Era solo para compartir ese, ese algo sobre ese espacio que me parece maravilloso del carnaval utilizado para esa comunión, por decirlo así. Muchísimas gracias. Yo creo que es un comentario muy, muy bonito y muy acertado.